Olá pessoal, tudo bem? Bom, eu sou o Guilima, seja bem-vindo para mais um estudo de contrabaixo, tá? Seguinte, pessoal, vocês acompanharam aí a introdução desse estudo aqui, tá? Ou seja, onde nós tocamos uma progressão harmônica. E o que eu quero analisar com vocês hoje aqui é o seguinte: eu quero analisar essa sequência harmônica aqui, ó, essa cadência aqui de Ré menor sétima, nona, o Mi com sétima menor, a quinta aumentada, a nona bemol e o Lá com décima primeira, ou Lá com quarta, ou até Lá sus. Algumas pessoas chamam dessa forma, tá? Então nós vamos analisar isso daí. Eu quero mostrar para vocês quais são as possibilidades que você tem. Vamos colocar exemplos práticos no contrabaixo, tá? Para que você entenda o que é possível você fazer com esses acordes aí, tá? Então, o seguinte, a gente já vê aqui, ó, então, essa aqui é a nossa sequência: Ré menor sétima, Sol com nona, tá? Mi 7, tá? A nossa quinta bemol, ou seja, quer dizer, a quinta aumentada, e a nossa nona bemol e o nosso Lá sus. Primeira coisa, gente, o que nós temos que entender aqui? Eu tenho que me situar aqui, eu tenho que entender um pouco sobre campo harmônico. Então, para quê? Para mim saber qual a originalidade desses acordes. Se nós olharmos aqui, por exemplo, para o nosso próximo slide, analisando o nosso próximo slide, nós temos o seguinte: observe aqui. Então, por exemplo, a gente precisa conhecer o campo harmônico, tá? Primeira coisa. Uma coisa interessante que nós enxergamos nessa progressão. Eu tenho o que lá? Na progressão, se eu voltar aqui para trás, ó, eu vou ter o que? Eu vou ter o Ré menor 7, tá? Eu tenho o Ré menor 7 e eu tenho o Sol com nona, tá? Eu sei que esses acordes, eles pertencem a algum campo harmônico. Assim como também esse Mi também pertence, o Lá também pertence. Voltando aqui então, ó. Eu descobri o quê? A gente descobre que o ré menor, por exemplo, ele é um segundo grau do acorde do campo harmônico de dó maior, tá? Assim como o sol, a gente pode enxergar aqui, ó, que o sol ele é o quê? Ele é o sétimo grau. Então a gente conhecendo um pouco sobre o campo harmônico de dó maior, a gente vai saber que a gente tem dó maior, né? Dó maior com sétima maior, ré menor, o mi menor com sétima também, tá? Sétimas menores, tá? O Fá, né? O Fá com sétima maior, o Sol com sétima menor, o Lá menor com sétima menor e o Si bemol com sétima e a quinta bemol. Esses são os acordes que compõem o campo harmônico de Dó. Então é o seguinte: a partir do momento que nós identificamos aqui, ó, essas notas aqui, a coisa já vai começar a ficar mais fácil para nós resolvermos, tá? Então é o seguinte: o que que tem nessa cadência é o seguinte, o famoso 251, tá? Então o que acontece? Se nós formos numerar por graus toda essa sequência harmônica, então você vai ter Dó como o primeiro grau, o Ré como o segundo, o Mi como o terceiro, o Fá como o quarto grau, o Sol como o quinto, o Lá menor como o sexto e você vai ter o Si como o sétimo grau, tá? Então é daí onde vem o famoso 251 do jazz. Então o que que acontece? Eu vou ter ali, ó, o 2 que é o Ré menor e eu vou ter ali o 5 que é o Sol, tá? No caso ali, o Sol aqui tá com sétima, mas lá ele preferiu usar uma nona que cabe também para o acorde, então, ou seja, cabe também para a progressão, tá bom? Seguinte, passando disso, o que que nós vamos ter aqui, ó? Então você tem a sequência harmônica aqui, vamos enxergar algumas coisas. Então vamos tentar entender algumas coisas que tem dentro desta cadência, tá? Vamos lá então. Seguinte, vamos analisar alguns acordes. Se eu sei que o ré menor e o sol, eles são acordes já do campo harmônico de dó maior, eu posso considerar que a música está nessa tonalidade. Agora uma coisa interessante, e esse mi aqui? Então sabemos o seguinte, gente, todo acorde com sétima menor, o que que acontece? Todo acorde maior com sétima menor, provavelmente ele é um acorde dominante. O que que é um acorde dominante? Se a gente voltar aqui, ó, vamos voltar aqui, um acorde dominante, ele é o acorde do quinto grau. Então, ou seja, no caso o sol ali, no caso na tonalidade de dó maior, o sol aqui é um acorde dominante, tá? Então, o que que acontece? O Sol é dominante, o Fá é um subdominante. Então, vamos voltar aqui. Então, o que que eu enxergo aqui? O que eu consigo perceber aqui? Que este Mi aqui, ele é um quinto grau de alguma coisa. Então, se eu pegasse, por exemplo, o campo harmônico de Lá maior, o que vai acontecer? Eu vou realmente entender que esse Mi com sétima menor é um acorde dominante do campo harmônico de Lá maior. Então é isso que nós temos. Assim fica mais fácil para a gente enxergar.
Mas voltando aqui, o que que eu vou enxergar aqui? Existem algumas coisas interessantes. Esse Mi com sétima aqui, se eu for analisar as notas que compõem este acorde, o que vai acontecer? Eu vou ter basicamente um Fá menor com sétima, tá? E claro, e no caso do Lá aqui, eu vou ter um Lá com quarta ou um Lá sus, tá? Assim, dessa forma. Então, são algumas coisas que a gente pode distinguir. Mas o interessante aqui é o seguinte. Olha só, se nós olharmos para dentro dessa progressão harmônica, você vai enxergar o seguinte aí, ó. Que esse Sol aí, por exemplo, qual é a escala relativa dele? Para o pessoal que não estudou, procure dar uma olhada sobre isso. Qual que é a escala relativa? Um tom e meio abraço, você tem a escala relativa menor de um acorde maior, tá? Como você vai entender isso, gente? Então, por exemplo, eu estou, por exemplo, um Dó maior. Se eu colocar um tom e meio para baixo, eu tenho um Lá menor. É a escala relativa. Na verdade, seria a mesma escala de Dó, só que começando de um ponto diferente. Então, aqui eu tenho a mesma coisa, para a gente começar a entender um pouco mais. Então, a relativa de Sol, por exemplo, nesse caso aqui, a relativa de Sol, ela seria um Mi menor. Então, ele pegou essa relativa, que é um Mi menor, e transformou num acorde dominante. Ou seja, ele pegou a relativa do quinto acorde, tá? No caso de Dó ali do campo harmônico de Dó maior, o quinto acorde é o Sol. Ele catou a relativa desse acorde, que é Mi menor. E o que ele fez? Ele transformou isso num acorde dominante. Aí ele vai ser dominante, ele vai ser já quinto grau, ele não vai ser mais terceiro de Dó, ele vai ser um quinto grau de um outro campo harmônico, que no caso aqui é o Lá. Então a gente fica fácil de entender isso. Então, ó, aqui para vocês verem, por exemplo, o acorde de Fá menor, ele continua sendo, por exemplo, um acorde, o Fá menor ele continua sendo um acorde dominante, tá? Só que no caso aqui, um acorde dominante menor, tá? E aqui, como eu expliquei para vocês, então a gente tem o quê? A relativa menor, que no caso é o Mi menor, tá bom, pessoal? Agora o seguinte, vamos dar uma andada mais para frente, tá? Então dá uma observada na cadência, tá? Analisando um pouco sobre cada acorde, o que cada acorde tem. Então vamos lá, passando aqui pelo Ré menor, tá? Ré menor com sétima. Então o que compõe esse acorde de Ré menor com sétima? A nota Ré, a nota Fá, a nota Lá, e eu tenho a sétima nota, que é um Dó, que está em destaque aí para vocês. Então, essa é a sétima nota, tá? Se eu analisar o próximo acorde, um Sol com nona, Sol, Si, Ré, e a nota Lá é a minha nona. Essa nota Lá é a minha tensão, tá bom? Esse Mi aqui, eu tenho Mi, Sol, que é a terça, né? Que é a terça maior, no caso aqui. Então, Mi, Sol, o Dó, tá? E o Fá. Então esse Dó para mim vai ser a quinta aumentada e esse Fá vai ser a nona bemol. Analisando esse aqui, o Lá, Dó sustenido, o Ré, tá? O Ré aqui é minha décima primeira e o Mi eu compus esse acorde aqui, tá bom, pessoal? Bom, gente, agora é o seguinte, então vamos lá para os exemplos práticos, tá? Vamos aos exemplos práticos. Então, por exemplo, o que eu vou fazer aqui? O que eu vou tocar aqui? Eu vou tocar, por exemplo, as notas de Ré, tá? O que é Ré, Fá, Lá, Dó, vou tocar essas notas aí, tá? Aqui no contrabaixo. E vocês vão enxergar o seguinte, quando eu colocar essa tensão, tá? Então, por exemplo, qual que vai ser a tensão no caso do acorde de Ré menor com sétima aqui, tá? A tensão, no caso aqui, ó, vai ser o Dó, que vai ser a minha sétima. Então, vocês vão ver que eu vou aplicar essa nota Dó ali, tá? E isso eu vou fazer consequentemente para cada acorde, tá? Então, vamos fazer com o Ré. Agora o nosso próximo acorde. Então, esse próximo acorde aqui é o que é o acorde? É o Sol com nona, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai aplicar a nona aí, tá? Vai aplicar a nona. No caso aqui, a nossa nona é um Lá, tá? Então, a gente vai puxar, fazer algumas coisas com a nota Lá dentro do próprio acorde de Sol com nona. Vamos ao exemplo.
Agora é interessante que nós temos aqui então o próximo acorde aqui, que é esse acorde aqui que tem várias tensões, né? Então o que que acontece? É, eu tenho um Mi, que é a minha tônica, né? Eu tenho um Sol sustenido, tá? Eu tenho um Dó e eu tenho um Fá. Então, o que que acontece, gente? Vamos pegar aqui essas notas e eu quero mostrar para vocês que aqui, como ele é um acorde dominante, ele dá várias possibilidades para você estar trabalhando. Interessante que essas notas que você vai usar, essas notas podem ser usadas só como notas de passagem, tá? Elas podem ser usadas só como notas de passagem. Então, vamos usar o exemplo aqui. Então, no caso aqui, a Mi é minha tônica, tá? O Sol sustenido é minha terça maior. O Dó é a minha quinta aumentada. E o Fá ali, o Fá é a minha nona bemol. Vamos ao exemplo. Bom, gente, agora vamos então o exemplo aqui, ao último acorde da cadência aqui, tá? Que no caso aqui é o Lá sus, tá? Então eu vou ter o quê? Eu vou ter o Lá, eu vou ter a terça que é o Dó sustenido, no caso aqui eu vou ter o Ré é a minha quarta, tá? Uma coisa interessante, e o Mi, que é a minha quinta. Uma coisa interessante sobre esse acorde aqui, que geralmente você, tocando o acorde, o que que acontece? Tocando o acorde de sus aqui, geralmente ele costuma resolver no próprio acorde. Então, por isso, aqui no caso, você vai encontrar em algumas situações, algumas músicas começando com esse tipo de acorde, depois ela vem pro Lá normal, tá? E, enfim, ela tá nessa tonalidade aí. Então, no caso aqui, como a gente já viu, que se a gente puxar o campo harmônico de Lá maior, então você tem o campo harmônico de Lá maior e vai ter o Mi nosso com sétima lá, tá? Que é o Mi que é anterior a esse acorde aqui, tá? Então o que que acontece? Então ele poderia dar um Lá, aqui a gente pode dar um exemplo de dar um Lá sus e dar o próprio Lá, entendeu? Mas nós vamos explorar essa nota também, siga o exemplo. Gente, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessa aula gratuita para vocês, tá? Lembrando o seguinte, gente, que nessa sequência harmônica, nessa cadência aqui, em vez de você colocar esse Mi com sétima, quinta aumentada e a nona bemol, você poderia colocar um Dó também, tá? Você poderia substituir por uma nota Dó que fica legal, fica bacana também. E sim, enfim, existem várias possibilidades, tá? É isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula. Um abraço, até mais.